Olá, tudo bem? Espero que sim. Eu sou a Gabriela e você está pronto para a arte de hoje? A arte de hoje é facinho, facinho. A gente vai aprender sobre pontilhismo. Pontilhismo nada mais é do que você ficar fazendo pintinha, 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 pontinho, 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 pontão, pontão, pontão. E daí sai um desenho bem lindo. Eu usei canetinhas para fazer o meu desenho, mas você pode fazer com qualquer material que você encontrar em casa. Combinado? Vamos dar uma olhada para nossa atividade no primeiro ano? Olha como ficou lindo meu pontilhismo. Tudo bem que não deu para entender direito, mas olha, eu fiz um mar bem lindo, eu fiz um sol bem lindo, eu fiz montanhas bem lindo, eu fiz nuvens bem lindas e eu fiz um céu bem lindo. Ficou muito legal, né? Tomara que você tenha gostado e tomara que o seu ficou bem bonito. Lembra de mandar para mim a tua atividade, hein? Um beijão e até a próxima!